Hi smart people, welcome back to Insight, sharing is fun. Kamu tuh kok halus sih Tani Chris, nih besi akompanyi kita hotu, iya mitu turun dulu nyelarang mbak Wei. Ini insight sempre mayo episode sirana be makala oshet interesante mebe edukativo teptewesh. No iya episode ohin lorong insight konvida ona smart people be mak expert iha area arte kultura nomos ambiente niniang. Ne be mak se mai fa niniya experiencia no niya conhecimento mai ito tu ihane. So mai ito welcome mang ego lemos. Hola mang dia kalae. Obrigada tambele marka presenza ona eh. Sim, obrigado pela oportunidade. Ya, obrigada. So, smart people, mon ego lemos hanesang. Smart people, ne memang expert iha area arte, kultura, nomos ambiente niniang. Ne memang korsida ni sepa ni ne konyesementu, no ninia experience sira mai ita. Maybe antes ida ne ma ita konyeselai semak mon ego lemos. Let's check out his profile. Smart people, honaran completo Eugenio Fátima Lemos, conhecido honaran ego lemos, Moris Nobot, iha dili. Ego Lemos no dar cantor legendário nebe famoso Tebes e Timor-Leste. Além de ne, saímos fundador no CEO ba Permacultura Timor-Leste, cofundador no mos diretor ba Permacultura Global Nian. Ores ne dadão, assume clara a nessa conselheiro nacional ba Ministério da Educação Nian e Timor-Leste. Atualmente, Ego Lemos a nessa embaixador boa vontade e Timor-Leste ba arte, cultura no ambiente. Ego Lemos no dar coautor e a processo a querer livro conabá, Jardim Permacultura Valabarixira, nebe produzus e permatil a muito com livro edição segundo nian, baguião permacultura tropical nian, hanesan presente e a Timor-Leste, nebe edição e a Rio Rua Ronu Resinida. Ego Lemos hanesan mos único autor husi manual formação ba agro biodiversidade e a Timor-Leste ba organização no secção arte e cultura husi currículo nacional ba ensino básico husi primeiro ano no sexto ano e a Ministério da Educação Timor-Leste. Além de ne, Ego Lemos mos contribui bebeik ba currículo no conteúdo ba disciplina permacultura Timor-Leste nian e a NGO internacional no Universidade Nacional Timor-Leste. Ego Lemos Mos, conudar cofundador ba movimento Permacultura Jovem Nian, Perma Youth no Perma Kids, no Mos, cofundador ba movimento Conservação BIA Timor-Leste, rede ba sustentável agricultura no movimento ba agricultura biológica Nian. Ego Lemos retan prêmio Barak ba obra música, ambiente hanesan Raymond Maxese Award, Tina Rihurua Ronure Sintolo, no Medalha Nacional Ordem e Timor-Leste, o se Presidente da República Timor-Leste e Fulan Maio, Tina Rihurua Ronure Sintolo, Prêmio Permacultura Elder Olianain, o se Permacultura Association of Australia, Prêmio Turismo Baema Hotu Climate Champion Uzaid Nyang e Tina Rihurua Ronure Sinira. The Earth Hall of Fame Kyoto, The Earth Forum Kyoto e Japão Fevereiro, Tina Rihurua Sanure Sinsia. Finalista Prêmio Herói ba Impacto Husi Earth Company e a Ásia Pacific Tina Rihurua Sanure Sinsia. Prêmio Direitos Humanos Sérgio Vieira de Mello e a Palácio do Presidente Nicola Lobato, República Democrática Timor-Leste e a Lourenço Anulo, Fulan de Dezembro Tina Rihurua Sanure Sinwalo. Retan Prêmio ba Melhor Canção Original neve composta ba Ekran Apra Ampus Screen Awards Tina Rihurua Sia e a Austrália. Oke okay, smart people, so ini memang mau ego lemos ini profile. Profile ini wae kena kono achievement. No halo aumenta smart people sih aumenta curioso akar katen liutang kono apa saida mak durante ne mau ego lemos halo nomos mau ego lemos liutiona. Entah mau antes ini ne ami akar bela konten tuang bas smart people sih reinkli hamus kono apa itu nia experience usi estudo ate usi usi primari ate bagi universidade no. Harona di itu mas hasai area mestrado iha karik sela sala ni iha area arte ba desenvolvimento comunitario ni hanesan buat pong idan ta ita vele konta itu ang kono ba idan eh. Iya, obrigado para kaling Luis Tania e content di tebes vele hamutu ki TMM TV namos ba maluk ubinti sira rona nine no hare nine e
iha kono ba estudo uluk iha tempo Indonesia hau estudo kono ba fakultade agrikultura iha un tim menten ba e spesial dari iha pecuária ka bahas nezidan be peternakan. Mas depois de Itaupuang hau hetan bolso estudo kusi governo a Irlandia e ba foti masterado iha arte ba desenvolvimento comunitário ne iha a Universidade de Victoria iha Australia sim ne ha husi 2008 mai tu 2010 sim e iha momento no ba au a hakere kliliu ba are o insa soberania han iha Timor Leste soberania han nomos Morris comunidade nian de liu liga ho agricultura nomos cultura neve han be se especialidade poku liba desenvolvimento comunitário mes hare liba han rasik nomos Morris comunidade nian si si ante interessante então em primeiro ne o insa mag bele mosi teni hanoi hakara a estuda ka poku ia area especialidade da neras sim tamba haware kata durante ne ta maluk sira barak sira foti area oyoin leleu iha area politika iha lei nomos agricultura no ser certa e anta hau hakara foti leleu insama kato are ba desenvolvimento comunitario na rasek tamba are ba tenia rang hanesa na sanfon e ita precisa compreender o insama bele serviço a muito ko itene comunidade sira ele itene ina aman sira itene fo insa sira para o insa to hare desenvolve itene are rural sira para o pes bele fo vantagem dia ko itene comunidade no mos ba itene na santo maxi Sim, cara, quando vai ter uma área na Rashid, interessante, também a área na loja de desenvolvimento comunitário, é arte para desenvolvimento. Então, isso vai explicar mais caro, então, com essa nessa ligação, nessa também é uma interpretação da labara, né, de arte, né, liga-lhe essa música, pinta. Então, isso é liga-lhe o desenvolvimento comunitário, cara, com essa ligação. Sim, né, Hanessa, então, Hare... holístico, hare aproximação holístico. Nema kansa menciona kono ba ida ita hare ba arte nerasi. Segundo ita hare ba kultura nerasi. No terceiro ita hare ba ambiente nerasi. Então ba tolo ne se ita halo kombinasaun hode dia makedania tu kontribui ba iha tenia desenvolvimento na saun hode dia. Nebe desenvolvimento sem arte, sem cultura, maka desenvolvimento ne mamu kela. Mese quando desenvolvimento ne mos kanu ita la tawa tensaun halo balanso ba itini ekosistema itini balanso ambiente. Maka de mos ita kontribui ba estraga itini na saun era sek. Exatamente. Então, depois de ita bot halo estudo e renova, saya dah makan esang presensi halo studi renovane, insa ita halo beli yang kata halo adaptasaun, ha ambiente, tambahan esang Hatinfo, essa challenge seru makar kita sur durante halo estudo. Sim, challenge po tira maka lingua. Tamba lingua ida ita kule ingles, ihan ba sekolah usa ingles et. Mas ingles ni memang kita kule lor-lor ni, hanesan bolu de ingles basar ni angkala. Mas ba ira kanit ba sekolah iha akademia, iteng usa lingua akademia. Antaun ida nemak hanesan sai challenge po. Mai be o itene esforço an consegue adaptar e consegue estudo toma quase reta um valor no bem as e basic até reta um cum lau então velho yang kata kasa mesmo ite escola nessa ia li ou ite escola nível as me sempre ia challenge buat barak lo sebe importante lo esforço anta além de dan ini hanya sang esforço ni hanya sang buat pessoalmente me saya dah hanya sang manera orang sama itu bele halo ho di survive tu si challenge seran ini sing atau survive ni maka ita tengke studa tambah ita tengke le barak kok atau adapt lalais ida challenge sih ramus tempo
tamba ita iha Timor ita hanesang halimaro tempo mo para kala. Então se dehan tamba tu kualo ita darmo mos mai tu kualo balo tu xia mes sistema akademi iha iha Australia ka iha nasang siarup ne lema on time kala. Então quando tu kualo ita tinggi iha nuba antes. Então durante semana de semana ruane susah rata-rata tambah heladok tinggi sa comboio e então mas consegue runa que depois de semana rua ultrapassa idane e depois começa a adapta e depois almos durante a escola foi mestrado e retang oportunidade mos atu hanoring hanesan be assistência docente ba sira iha undergrad ba be sira licenciatura sira então daruma docente sira husu hawa tu sai assistência docente ba fali sira be licenciatura e depois mos ba kulia iha Fatim Barak e depois ba tira maka durante iha Australia hau performance ba toka iha festival musika Barak. Além de escola, depois mos setan kumbiti ba toka festival Barak. Então iha oportunidade atu expose kuense liur, depois ida nema kana sa parte ida ke integrado, nema liga ho mestrado ba arte iha desenvolvimento comunitario. Interesante te teves. Então, vel dehan kata kanesan atu survive ne laos det estudas ne, we halu buat seluk ekstra serne ho tu. So, smart people atu dehan kata aling de mong ego lemos ne halau ne estudo, estudo me ve nyemos expose ni ang bagi aktividades ekstra sira, lewe liga ho musika, nomos liga mos ho cria relação de dia entre estudantes sira. So how sente smart people sira mus uma aumenta curioso hakara katene litang kono basai da maka mong ego lemos agora da dag ne halo. No labe le bahin be tamba ita sina fatin converso mong ego lemos. Oh, Timor, aturunan Timor.
se lua o forro bote besu o dambento o sikalong hanga bokorani betumba mota sulile morangi o sirayulung toraiku tunore se fomori sai harati mori. Que susar mosu ayoi mao ita tengi haburang same i hatimo ori adon kita o si susar mosu ayoi mebe katurune ita sara terusan hatimo katurune ita sara terusan. People, welcome back to Inside Sharing is Fun. Yan ay tanah fatting ho, smart people na may mag-expert iha area, arte, kultura, nomos, ambiente. So, may taro na klaro lita. Entang, huwag ito konversa kuwase buat para kung nabay ito niya eksperensya estudo, no buat sarni ho to. Agora, sa ito mag itahalo iha ito niya ndaran sa vida profesional. Ito wala konti itong kung nabay ito niya. Sim, hanya vida profissional, hanya sang diretor executivo ba organização na Permatil, Permatil Permacultura Timor Lorosa. Nomos, hanya sang ne Permatil nia base ha Timor. Depois mos hanya sang diretor ba Permatil Global, nive base ha Australia. Então, serviço quase atividade líquida, então serviço maca halo conservação de mata, e depois envolve esse programa tos escolar, e depois organiza acampamento, bolo para o youth camp, ou ensaio, juventude, e ainda nem a canaça sai serviço de boa TTVs, e no mos hackerek livro. Kerek libro ba permakultura nera six. Okay, interesante. Lifang permakultura, lifang ne. Ah, senti smart people sirai umos karik poin rona dalam rumah balung rona ona. Sim. Saya dah mak permakultura ne kan. Sim. Permakultura ne ni narang ne mai silia fuan rua perma kultura ho perma permanek agrikultura no kultura. Ne be sira belemos de desenvolver agricultura sustentável, não cultura, cultura não agricultura sustentável. E mais ou menos nia né nessa filosofia da naranfon, mas nia sistema narase que existe a Timor Cleurona desde tem tempo a boa cres se sistema né existe ona. Ok, mas a permacultura narase que auto define saída maka prática tradicional, nebe mak ihaspetu
sustentável. Por exemplo, é mais um rai que a caça animal foi mais que irané nessa tradição, mas irané haré irané aspecto na mesma classe sustentável. Então, irané. Por exemplo, o lucabó será halatós, ser sempre um ler, um rai, mas só lá relevante. Né? Então, para uma cultura, não é além de adotar uma técnica local, mas não tem que evoluir. Tuir tempo na mesma quiha. Mais ou menos assim. Então, a diferença da agricultura né, e a parte da ira? Sim, a agricultura ou a permacultura é a janessa. Por exemplo, na Fatim, há a produção, mas a agricultura né, e a produção, né? Mas a permacultura e há a consideração. E a precisa agricultura né, que tem que fazer economia local, tem que basear a cultura local, no mos basear a ambiente e a ecologia local. Tamba, ato no ne, produção na rasic, la vela entende para o mercado de, mas la vela no fim estraga para o ambiente. Por exemplo, está tal adubos químicos, vai ir a itenir a hang, tal botrega e moro pesticida químico, vai itenir a hang. Então, além de tal veneno vai ter hang, e temos tal veneno vai ter rega mata e ter aihorisestra, animal fix, gafinoto, ca botem bem a canessa ajuda holi hakaben, hakaben, canessa be, por exemplo, banning, e, por exemplo, borboleta, sira serviço e a natureza né, atu cria balanço ecossistema né, sira maca lore considera selva puna usi ai horsida bai horsida ato acaben ai horsida ato bele bele fo funa no ma mos bele fo fun tamane ma permacultura sistema permacultura ne ato considera te tebes sai de ritmo que natureza ne ita tem coco ato cria balanço e la bele estraga sira tamba hototo sira morisia ia ecossistema de nelara sim neve agricultura dalita agricultura ne da labar kareli ba produção ita desvia te matene local nomos desvia te bat ve aspecto ambiente nomos economia local cultura ne hare hakabin ho tu keras aspecto ne reforça economia local reforça e tenia cultura nomos proteza e tenia ambiente los então durante cari itni implementação permacultura e timorasik ne nilalau ko insa dia sim has oi haus haus plikana kata ita implementa programa logikira maski uluk ita hetang desafio ansa desafio oi oi tamba timor fun antaun ita ia influencer ho globalização. E, então, está no encata sistema na bema que está iha tiona, nela não iha valor. Então, no fim, agora está upo ante na tina ronu resin, mas está no desenvolvimento liliu para a área agricultura, está patina e fatin. Tamba será. Tamba está la considera ohine aspecto cultura, aspecto ambiente, está desviate, está harerlos, será uma cura ne para o mercado. Então, leliu maka hanesang ita hetimor uluk ne ita hang kahor. Por exemplo, tempo batar ita hang batar, tempo hare ita hang hare, ita hang ay farina, hang talas, ita hang moro yoeng, ita mos hang nang nebe mak ita kia krasi, ita hang koto yoeng. Mas ohin lorong ita ita niya dieta, neka dieta tradisional ne. Dia lakon, hahu lakon. Então, ita hahu depende para force, etu. Então, etu depende para force, produção force. Force mais cima, mais se hare. Então, ita ne rain, ne clima trópico, ita nis be lato, ato produz hare ne be natong, ato fohang ita ne população toma. Tanda ne maka, ita no fim, depende para importação force, isira ilur. Mas se ita hakar la koi par ita ne la bele seguro iha hang mai futuro maka ita tem ke diversifika ahu hatomang hang kahor
Nasa ulos sila sa akin. Hang ito ito ang, hang batari ito ang, hang freni ito ang, hang talas ito ang, hang moro, ay puang, oyoeng, nansir na pa ita ha, kuda rasi kita, kia krasi kita na rin. Ato ni, ita bele, haminus, ita niya dependensya ba importasang silir. Ne, basaya ba kultura, se ita la muda, maka, ita tu depende, i, na depende makas pa ya importasang. E agora da dan hareba problema mudança climática ou problema geopolítico do mundo, maka preço ha hang ne sana fati. Ou em governo Timor vele subsidi, mes la resolve. Quando ita população rasik, la koi atu muda ita ne cultura hang ne rasik. Neve ita rasik maka hak transforma ita na sociedade ha karak sai depende ba relir o ita sai independente ne fila fal então interessante se explicação ne ita vela hatene kata ansang ita ninia opção ba hanimus sai ansang ya ponto importante o determina o tu sim tamba ita Timor nasang kik mas ita ne topografia microclima ne barak ita ha fo ia raitetuk iha textura rai lahanesan i kada tinang ne kada area produce han lahanesan agora se kada area produce han lahanesan ita se base ba ha han be met produce relar ne tohela se ita ita considera ser ne hanesa han ita han iha Timor suficiente me se ita kada depende ba ha han tipo o inida karua de makal sing maka ita lato ita te straga hatun hu te tene fosil hotu halo hotu natramos sai la tona fatin tampa tinan tinan populasaun na aumenta exatamente e problema ser ma kita suru produce fos produce hare ne precisa be será que ita nera ini tropico ita ni udang beng ne mai ito ande bai lorong naro e tempo udang kono ita la playing field trabe brailar maka ite ne be matan sira mota sira marang hoti tempo belar un sama kita tu halu irigasaun ba ite ne ba hare natar sira to maka se ite depende ba hare hanesan ba meus ai han ba ite ne lor loron han lor loron maka ite se kera kwak bot ba ite ne na saun rasi i kera kwak ba ite ne zer saun da tir metan tentang ye solusaun ne maka thank you muda muda itu ne kultura hane, muda manera hane. Depe sahu hal di kesam itu ne orang sira atau sahu kahang kah tambah. Aling dan ne tan sama kita musu problem malnutrisan itu ne rain. Laos tambah hal la to. Problem malnutrisan ne tambah ita lahang hahang ne be variedade. Ita hang itu ho kotorit o itu ho nandit. Me ita lah ya moro ita lahang ho iPhone balu. Padahal itu serak ita ya Timor itu produce buat uang iya modal uang iya masih itu lah dong balor bisa hahan sini atau dari datang kita fal betul ne kultura ne rasa kau itu ne ambient ne rasa nemos parte se arti dah se kuando kita diversifika itu ne manera hang ne parte arti dah sama ka kuda ya hang ne be uang bele muda itu ne be paisajen ya paisajen na sound ne paisajen itu ne rai ne atau saya furak letang sih. Então é interessante de ter só smart people ser humanos lá vela halua kata tem que diversificar ita bot ser na opção ba hang nia lá vela etu det lá lu rumah hang netik ai farina hang honang hang homodo ai sponsor ne o di vela hatomang anglita sim problema makna mana tanya ho problema de ita depende ba hang etu pos e pos ne bem kuda ya leur ne itla hatene sadama ke matau ba pos ne kuda hari ini ema tahu buat kimiku tahu rega ho pesisida hahan eba hira tahan nia laos mai hal itu ne kabum bosidit mai sini mas kontrowe kria moras baita tane ma kohin lorong ita mosu diabetes barak kolesterol balu stroke nia tambah hahan erasi hahan ita hahan ebe maka nia kontaminasaun ho buat kimiku mak barak antam irene ma fo impacto baiha iya saudimos laos itu ambiente itu mas itu ne saudimos sai problema bot agora reda so. Sim, ini mas sana sa fator ni tinggi dia tu dia. Entau mungkin kalau mas ini interesan tambah alain di dana how mas amia tu yang pernah saya kata mau mas simu awards bayar permakultur elder
Permaculture Elder Award nebe maka husi Permaculture Association of Australia iha April tinang idanenia. Antong unsa mau ni sentimento ang hira simu award idanerasi? Sim, iha permacultura ne iha comunidade permacultura quase mundo tomak. Antong iha Timor mo siti iha hanesang liliu movimento permacultura liliu si juventude sira. Hoy tenemos que dar cierre, comienza aumenta más cas. Entonces, acá fue la ley salva sai orador principal y a conferencia permacultura austral. Entonces, cierre mos atribuí a war, han esan bolo de han catuas lianain va permacultura. Oh, niña, ni significa lo que está aquí. El verne de han catuas lianain va a permacultura. Permacultura. Então, o Engenheiro está sim award, né? E está sente o Ensa, contente, também é uma bela reconhecida. Sim, eu sinto, né? Lalo se dá para o Renová, também, eu sinto 14 livros. Mas, também, o serviço não vem para a comunidade Sira, e está com a tua, muito com a tua comunidade, ele liu, ou a tua foi Ensa, a Sira, a tua, a Sira, a tua bela. Alô, foi espaço para a Sira, a tua, sai transformador para a Sira, a comunidade era assim. Então, maka husi comunidade permacultura e mundo, né? Hare kata precisa fo reconhecimento ba liderança comunitária sirense, né? Então, maka finalize e a 2000 abril 2023, né? Associação permacultura fo award reconhecimento, né? Assim, my house. Sim. Ok, parabéns, interessante teres. Sim, então, além de Dané, esforçaram a cara que nós estamos e agora vamos falar onde de vou conhecer permacultura na sua sociedade, por exemplo, li esse livro Ruma ou a nós estamos Betruma. E how a nós estamos além de aquerec música, nós aquerec livro, e nem a nós estamos parte de profissão. Então, livro permacultura aquerec livro hira, mas livro de Icos, bolo The Tropical Permaculture Guidebook. Setetum dihang libro tropiku permakultura husi. Bab nasam libro manual manual permakultura bab area tropiku. Idane libro idane online open source. Ema bela download. Iha lingua tetum ho lingua ingles ne manual. E agora da down na são 160 liu e a mundo maka download livro acessível livro usa na livro né então livro né ita maha karek positi maha sim então ita lori be ia the tropical permaculture guidebook international edition a gift from Timor Leste. Wow, anta promove Timor ne narang livro presente husi Timor Leste ba mundo sim. Parabéns, livro é capaz de ter. Então, Smart People seria uma mais bela download no livro, né? Também livro é mais available e online. Nia vai a permatilglobal.org. Ok. Vai a website permatilglobal.org. Né, livro nem ainda vai. Oh, bela, então livro ainda vai. Bela, bela download. Download lançamos ainda vai. Então, então nem para facilitar litang, hoje estamos bela a compreender, não conhecer litang, quando vamos sair da permacultura e da generasi. Então, mau hasil mau yang além de hakir livro, mau mus hakir musika. No, saya amiat ini katak agora nih mau ia hela album fong, nabe mak hot titulu oh helele. Então, sa mensagem ka sedang mak menghakar hato liu si album identerasi, ba iya audiensi liu komunidade Timor tambahnya nesang identidade Timor ni yang hotu kalai. Album oh helele las ne album tuan. Sim, né, produzia 2009, né, álbum solo, produzia 2009, e agora da down, how he faz é a tu produz álbum fone. Oh, e a fase é álbum fone? Sim, álbum fone tá. Álbum fone tá, e agora da down, grava ela, e se é processo na lara. E música será, né, maioria música ambiente. E depois, vamos explorar a fala de música antiga, sira. E música balo não é bem, mas que a nossa colega, sira, hakerek. Há hakerek, pô, halo arrangement fone fala. E depois, lori. Lori sai. Lori sai para tu
toca ia na social. Sim, no lisi música serne hanessa onsa ema bel halo diferença música lir ho música mong ego le. Sim. Tebel haru sini sai. Sim, ite bela hareu sinia ritmo. Usi nia lingua rasi. E iha música inglês nemo ha correct. Nia lingua na lingua inglês, mas nia ritmo ne usa ritmo Timor. Nebe ya espera musik sene bele saya tempo badak malo ku bindi sira bele rona sing e musik ne barak liga ba ambiente sing. Welcome back to Insight, Share Israel. Anis kita tindik katak, guys, memang main insightnya sampai Halimar, game itu hanara fast game. So, mau ego lewat fast game, anis dia bina memang ke, depois harus ingin super buntas, mau manera lain, no, kita mesti katak mau manera lain. So, are you ready? I'm ready. Okay, so let's go. Oh, iha perguntas primeiro, né? Kita hili musika ka natureza? Natureza. Tama sa ida? Tama natureza ma kita ni uma. Sem natureza, ita sene la existe. Tama ne ma kita precisa proteza ita ni natureza. Claro. Então, de algum autor, pode descrever música? Música... bahau música ne Hanesan Morris. Música ne... Deberte. E música ne... Anesang Aymoruk. Oi. Musika Anesang Aymoruk. Então, kita beli lihat musika turun memang spesial tema sih tadi buat kita buat di album OHLD. Sim, musika ide maka hone titlo Timor Lorosai. E depois Dami ha Timor. O Tebe Hamutu. O Tebe Hamutu. Oke, so, parabéns kita buat. Obrigado. Ida nemo kai fast game nemo kai kita konsegue mana ngona. Sim. Meme prende lá ia, hein? Sim. Kita continua conversa tanho, ita ninja guest ne. Kono ba, ane so ita explica ona, kono ba perno cultura, botar vivo sera ne rotu. Sim. Então, ane sa, diri tu nyari atingimento saida maka, ita bot sera heta ona, sa presentatu e awa ita belisente. Meme contribui ba ita nyana sa vida nera. Sim. Iha buat barak maka hu hau ho organisam ami ekipa tomak servisu hau kere susi anu 2000 tinan 2000 depois de ikung an ita stabilize promatir e ita consegue stabilize tos skolar quasi atus iha teritori Timor Leste tomak nebe kopera hamotu ko Ministeri Edukasam. E programa TOS escolar né lá os selemes nia tama iha currículo nacional. Sim, tama currículo nacional, leu iha arte disciplina arte cultura neocos. Então TOS escolar lá os atividade extracurricular. Mas bem nia parte husi currículo. Idane makana sa atingimento botira e TOS escolar né usa ni título TOS permacultura. TOS permacultura. Haturu katak Timor nasaung ida uniku iha mundu dala permero maka hatama permakultura iha kurikulu nasional. Segundo, kono ba atividade konservasaun be, restaurasaun be matang, ita nia esforsu durante ni ita konsege hamoris be matang atus tolu resin, au bela dihan to atus hatona. Iha komunidade agora ita halu servisu komunidade basic atus lima. Iha teritori toma, inclui Atauru, Oikusi, Noseroktan. E permatilmos durante ini kami organiza atividade boldem Perma Youth Camp. Perma Youth Camp 2008 ita huho narang Perma Scout Camp. Ba mai itu iha 2015, depois ita muda narang ba Perma Youth. E hahu usi 2008 itu agora, ita fono formasaun ba foi insácia, né? A cultura, né? A moto criou um nengo, assim.
Sim, Sira Espai é território Tomak e agora Ita continua na Fatim. Continua na Fatim. Por formação, eu tenho fones a ser também. E tenho a raiz estatística de Timor-Leste. A maioria da total população de Timor-Leste e há 30 anos para Craig. Então, o Catac Timor-Leste é uma nação que vive com jovens de Teves. Então, ainda não permitir a minha boa equipa ser Tomak, a moto com a minha voluntária Sira. E está pouco para tu for apoio técnico para ir ter foi insácia. A tu nesira e direc bela fila para ser minha aldeia, ser minha comunidade, a tu bela contribui para ser minha comunidade da SEC. Então, bela dia, carta curante, né? Para ter serviço, né? Atingir do Nia, né? Boa, tu mesmo bela contribui para o desenvolvimento de Timor-Leste. Sim, depois atualmente estamos com o livro Promo Cultural, no mesmo que eu menciono, né? E né acesso ao mundo Tomak. Né ve Timor, mas que na Sankik, mas ita consegue contribuir ao mundo. E atingimento de Tomak, promatil, agora ita é promatil global, né ve resisto ao Austrália. Né ve ita estabelece a Austrália, sim. Então, atingimento mesmo, lá nacionalmente, ve internacionalmente. Sim, sim. Parabéns, estamos a serviço uma casa. Sim, a award né, será que simo? Simo ia 11 de novembro, tinha né a Manila. E ao honesto pessoal, a moto com família, a moto com organização e a fier ida né lá osma ao pessoal, mas ida né ba povo no São Timor toma. E tenho orgulho também, tinha ainda né Ramo Magsasai, Serehili Emana Inghat, Husi Ásia, Timor Macau, Husi India Ida, Filipina Ida, ho Bangladesh. E categoria lá nessa, Timor ho manang categoria visionário ba soberania, ha? Depois Filipina niang categoria direitos humanos, Bangladesh niang categoria educação. Ou a Índia né né categoria saúde popular neve e Ramo Magsasai numa sanesan considera anesan a Nobel da Paz Azenia neve sim how much point hatene também idene how la hatene sirni criteria saida how much la hatene também ita durante ne la o serviço atu boca prêmio lá ita serviço também ita hakara serviço hakara contribuir vai ter na nação e também a que foi na lais sira fulanzuyu foi na lais maka sira qua tene katak how tamai a lista ba Ramo Magsasai então sira dem preparade dia 31 de agosto mo foi anúncia então 31 de agosto foi na lais maka anúncia e how hanesang mo tamai semana nai neve ansa o repete tan katak Prime-Ministro Aksimo, Prime-Ministro Basimo Iha, Iha no dia 11 de novembro, Iha Manila. Sim. Parabéns, Iha Nestan. Nós hoje em dia, Iha Achievement, Laos, orgulho va Andasa, Iha Timor, sim. Iha Nenivo, Iha Nenivo, Iha Nobel da Paz, Azine, sim. Sim. Verdade, então, parabéns, nós se sei se na parte. Além de Nestan, people, mong egolemos generásimos, Nestan, mananain ba National Medal Order of Timor-Leste ni may mga pobusit ni Presidente da Republika Rasi no mayamo sa nesa ambasador Bua Bontade ba arte kultura no ambiente ni Timor-Leste itong isa momento na ba may hirahita no maya sa mga generasi sim, hao pessoal hanesang bay hira kanu itene nai Presidente da Republika Dr. José Ramos Horta kumbida bay palasi Presidente e how knowing na presente husu at explicar it kono ba serviço mas e depois no fim ni husu how disponível kala atu sai embaixador ba vontade ba arte cultura no ambiente então pas momento ne how ba li ba conferência internacional ia Austrália
tahun nia anuncia dia. E hau fila usi Australia mama poin hatan carta credencial. Carta credencial usi presidente da Repubblica. E depois ia dia 18 de maio e presidente da Repubblica mos atribuitan orden de Timor Leste kategoria medalha. Mai hau hanes tamba kontribui basi. E area arte, cultura no ambiente, sim. Sim. Bom, além de danemos, vamos sim outro nesta award by Tourism for All Award, Climate Champion, Nibi Maka, use it for Saia, October 2021. Sim. E a cara que vela é que estão com a gente, né? Sama vela é... Ao nem ir a prêmio da Climate, Climate Champion, sim, Championship of Tourism for All, né? Nem o si USAID nyang e sira form atribui ba Emma Sernebema kanesan alo serviço em termo de pessoal numa organização iha área promove turismo ambiental ka turismo ambiental ou bolo de ecoturismo tanema ka sira iha USAID atribui prêmio dene iha 2000 la sala outubro 2022 iha 2022 sim la onde amonego hetan awards de memak liga ho iha be ambiente no sim iha novembro 2009 mo gegolemos mo sa nesa manana iba best original song composed for screen at the 2009 Afra Amkos de memak for Bali Vocal sim. Então, com esta momento não vai ver menante awards ainda nem. Sim, momento não vai. House estudante, house producer filme Balibo, momento não vai. Houve how to carry música ida, bolo de feature song of the film. Então, how lá ia imagina to carry música nem. Mas como não houve, então how consegue to carry música nem com o título Balibo. E música né usa ba filme Bollywood né então haula hatene ia 2000 outubro 2009 e música né tama ia top 5 nessa top 5 ia Austrália ou Nova Zelândia e então novembro 2009 né Maxira foi anuncia ia Sydney. Então, how ba ia Sydney? E, então, ia no ba top 5. Então, ia kata. Depois, banhira anuncia, how ma kanesang mananang. Husi ba ia sira? Kata ba sira? Ba ida dian the best original composer. Sim. Então, momento no ba quase kanesang media toma, ke Australia, te mundo, sira fosai kono ba. Mana prêmio e música balibone hakere que tetum mas pes niemos tama iha lista música top 10 iha 2010 top 10 of the world sim top interessante pes tama la voz de toda a Australia worldwide sim Sim. E how hakara kato mensagem kata ka how nen ita Timoruan ita quase iha potensial da report ema Timoruan sira ema mesak matenek ema mesak maturidade e bontade ita nian ita ni hakasang ita ni bontade ita ni kreatividade ne atu bele kontribui bot pa iha ita ni desenvolvimento nasaun. Ta nema ka labele lakon esprasa ita na fatin
halo itinya idiaknya servisu kreativitate esforzo tuir ita idiaknya kebit ita idiaknya forsa importante mak ita hotu nia kontribusaun bel tau hamutu hoti hori des kontribuiba stabilidade no desenvolvimento nação liliu liga ba arte cultura no ambiente iha Timor. Obrigado. So, mensaje dari pura ketepes, sans dari pukul sekian, lalu berdua kata, bahkan di esforce, hori kontribui buat Timor Leste. Si. So, sans dari pukul, itu di dia hung noroh makane, halu sita di dua ikhidu servisu, lalu atau tiga dua, di see you on next episode. Oh, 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 Timor. Oh, oh.